Fala, Milo. Dano mágico, garante dano mágico. Tem Lux, mas o Zeref é melhor. Essa partida aqui vai ser complicada, rapaziada. É hora do show. Eu lhe mostrarei a verdadeira magia. Os caras fizeram uma skin do Zeref que ele é um e-boy? Olha isso aqui, rapaziada, que patifaria. Ah, é demôniozinho, garotinho, sad boy, personagem de anime, de franjinha, chifrezinho. Fala, Milinho. Bora. Oh. Pega safado. Na batalha. Ele não tem flash. Boa. Toma, socão do Fordo. Só pra ficar ligado. Aqui pra ele. Mano, o Cassinho tem 5 de farm. Eu nem tô jogando pra amassar ele. Tô jogando pra puxar o wave. Bom, o Jin tá cagado aqui, mano. Tô coçando pra flashar na cara dele, velho. Aqui lá vai de recalzinho. Ei, flash. Vai, cara louco, mano. Tá sem flash, esse cara só morre, pô. Tá, mata ele. Matou. Não! Vocês na hora. Lows. Mano, eu vou fazer set tank. Virtude? Se for é Pog, tá? É, eu vou fazer virtude. Chama. Só matar, oh, véi. Já fiz história. É só ela matar, véi. Eu fiz história já. Aí. Tá. Recua. Só não dá kill. Meu Deus, salva ela. Foda que a Saber tem flash, Botafé. Ai, nice, Mailinho, salvamos. Boa, vamos. Let's get it. Nice, é nosso. Agora o Ramos pode estar top ou Arauto. Cara, deixa eu ver assim, rapidão. Pera. Será que dá pra divar? Acho mano, que dá. Dá, também acho. Vambora. Nossa, ó, vou jogar ela pra vocês. Chuva. Tá. Serei? Tomei o Jin. Aham, tá bem? Linda, garoto. Só matar. Eu não vou morrer pro cara não, mano. Vou ficar bem distante aqui. Joga adulto que tá de boa. É. Deixa pros meninos ali. Beautiful roaming, mano. É que tem dois jeitos de você jogar contra a caçadinha, rapaziada. Ou você amassa ele, ou você ajuda o seu time a ficar muito grande, tá ligado? Uhum. Pra acelerar o jogo e depois jogar com ele. No caso, eu amassei ele no early game, mas depois eu dou vantagem pro time com o set tank. Muito bom, inclusive, a vantagem. É, tem uns caras aqui, mas eu acho que tá de boa. VSR, mano. E Jinzão? O Cassinho tá sem, mano. Ele precisa de um W. Ai. Nossa, ainda bem que eu consegui stunar o Ramos, velho, na hora que ele me deu o CC. Exaustei? Tá tudo morrendo? Ai. Coitado. Vai, Bob! Ó o outro aqui. Acho que você pega essa placa aqui, tio. Pega aí. Beleza, tá show, valeu. Pega ela, dá um tapinha. Ô, isso é bagulho não. Ei. Ei. A ganância matou o homem, mano. Era por causa de uma barricada nojenta. Peguei minha bota com essa barricada. Não, Worf, peguei meu item também, pô. Ah, lá, então o que foi, Worf? Duas kills pro Flaenzo. Nossa, velho, o cara tava cagado no jogo, mano. Tava 0-2, passando a fome e ganhou a torre ainda, velho. A gente fez muita merda aqui. Mas tudo bem, adicionando dificuldade no jogo pra deixar disputado. Boa. Ô, esse Jin aí. É seu, não? É meu, pode deixar. Dá uma zoneada nele. Pode deixar. Vai pegar. Valeu. Vai que é seu. Arauto, que a gente quer lutar isso também. Cara, o Jin vai dar cara em mim. Ó, caçadinha no bot. Tô indo te acompanhar. Tem a Silver pra tu ali, completei. Vamos comigo, paizão, vem comigo! Aí sim, hein? De ladinho, fi, coisa linda. Bom dano, porque é ele que é antes do Arauto, é muito bom. Tarta, só se pá, começa. Pegar recuado, Kenzie. Olha o Jace. É de mim isso aqui, velho. Puxa ele de mim? Não. Cara, a gente ganha. Também acho, mano. Não pegou meu W. Putz, eu não sei se a gente tem follow-up nisso. Bom, ficou assadinho, não tá, pelo menos. Tá bom. Foi flash do Jace ali, será, mano? O Graves não sabe sair. Ó, isso aqui. Caralho!
Linda, parceiro. Vambora. 11h16, chat. 11h16. O chat tá contando aqui o caçadinho pra mim. Tá, bomba relógio. Mas a gente continua assim, mano. Sempre pegando todos os objetivos assim que nascer. Se o Graves ficar forte, ele amassa sempre esse caçadinho quando ele entrar, tá ligado? E dá pra dar uns tapas nessa torre, velho. Será? Recua, recua aqui, é isso. Toma engage aqui, viado. Nice. Dá dano, dá dano? Dá batalha, hein? Não puxa, não puxa. Boa. Nice, porra. Beleza. É isso, fi. Bem jogado. Perfeito. Arautão da massa. O Jace miou. Talvez ia ter dois, mas se o caçadinho continuar dois, lá. É T2. Oh, Jace, Jace. Ah, ímpeto. É, não vai ser T2 porque o cara se matou, mano. Caralho, mas deu uma cabeçada. Mó pulão. Só vaza, só vaza. E 30 sec pro dragão, mano. Não foi tão ruim, não, isso. Tem alguém. Pô, se a gente perder esse dragão aí, é paia, viu? Olha o cara aí engajando lá. Não, eu quero pôr a cara, mano. O foda é o Jace pocando meu jungle aqui. Calma, toma cuidado com embaixo, que o casinho deu TP ali. Ô, oh, que isso? Pode? Esse cara aqui? Parece que pode. Morri pra bolota do Jace, mano. Junto com o engage do Ramos. Se matar ele, eu tô feliz, véi. E o caçadinho também tá ok, mano. É nóis. Dá pra jogar. Beleza? Só põe a cara, mano, com esse cavalo aí, ó. Ai, esse galera, muito bom, ó. Mano, bobear... Ai, não dá, Baron. Não dá. Falta muito ainda. Esse Ramos, ele é meio doidinho das ideias. Se ele se matar pra roubar, talvez é Baron. Vamos ver. Nice, beleza. Eu vou fazer uma build de carry aqui, Marquinhos. Hidra, assim, se pá agora? Mano, se bem que eles não tem nada pra dar dano baseado na vida, mano. Se eu mandar uma Warmogs aqui, eu carrego esse jogo. Bota fé? Boto. Porque eles não tem dano em porcentagem da vida. É terceiro? Eles não tem dano em porcentagem da vida. Gostei, mano. Você falou, vambora. E daí depois eu posso fazer uma placa gargolítica, vai ficar imoral. Agora acelerou pro caçadinho, né, mano? Mailinho. Oi. Vem cá, vamos pedir só pra eles deixar o like, se inscrever e... comentar! Deixa aquele comentar! Caçadinho no bot, velho. Vocês matam, não? Aham. Tem que matar. Tem que tomar parva CC. Boa! Nossa, no auto-ataque. Ô, você pode pegar esse vírus, se liga. Tô indo aí, eu tenho um R só, mano. Tô quase pegando range. Jace sem flash, viu, mano? Meu W não pegou em ninguém ali, mas matou o Jace. Daqui a pouco eu tenho W de novo. Cara, a gente luta isso. Tanca pra ele? É, eu tô na medida do possível aqui, né? Eu não posso me expor muito aqui não, viu? Vou ficar bem atrás. Ó o dano. Ah, eu matei? Quase, viado, NT, velho. Tiramos o Baron, tá ligado? Eu me curo inteiro na Warmogs, velho. Ó! Oh! Consegui stunar ele antes de morrer? Ai! Foi. Se matar? Matei. Boa, Mylonzete. Aí... já foi, hein, pai? Aqui foi, hein? Foi demais, viado. Ó, TP, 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 TP. Sai, Kai. Sai daqui, Kai. Sai, caralho. Tá de boa. Foi lap, pô. Isso aí. Mas pega drag ainda. Ó, ele dando face check. Quase. Pegou. Não pego. Só tô dando corpo pra ele vazar. Boa. Oh, deu de cara com o Jax. Mas ele não morre, não. Ele mata o Jax, pá. Eu acho que o Jax morre, velho. Pegou 16 e a bomba relógio. Cadê? Boa, caralho. Mano, levaram um ainda. Oh, ah, eu falo que o Ramos vai vir, né, mano. Mas dá matar o Jax ali em cima. Marquinhos. Ó, eu tô sem R, mas eu tô indo, ó. Smoke Graves. Boa! Vamos dragão. Corre dragão. Vamos, vou puxar o wave mid aqui com o R. Só mais tu, Marquinhos, só mais tu. Vai lá. Vai roubar? Vamos ver. Não, mata os caras, velho. Mata os caras. Deixa eles fazerem um. Vai, Kai, você dá a cara, velho. Bate nos caras, filho. Não tem ninguém te batendo, caralho. Vamos! É nosso! Porra, é isso! Ai, mano, possível inib mid, velho? Deixa eu ir lá. Puxa bot é melhor do que inib mid. Tá. Ih, é vocês aí, viu? Relaxa. Tô descendo agora. Olha o dano. Caralho, olha o true damage, viado, moleque. O true damage da Warmog. Porque quanto mais vida eu tenho, mais dano eu dou no W, tá ligado? Porque eu consigo estacar mais a minha passiva. Porque a barra do 7, Kenz, ela é metade da minha vida total. Então quanto mais vida eu tenho, mais barra eu tenho, mais dano eu dou no W. Presente, família. Assim eu não sabia não do 7. Mano, 2 inib é over, será? 2 inib. Pode dar. Pode dar ali. Que depois a gente só vai tankar, top. Se alguém tankar, eu tanco, tô tankando. Aí, ó.
Recua, tá ruim. Agora ficou ruim. Nossa, corri pra caramba. Ai, tomei um flash na bicha. Nossa, eu morrer vai ser muito ruim, eu morri. Ah, isso aqui foi paia. Pelo menos não vai ser Baron. Oi. Mas o Cassidy pegou 16. Caralho. É, Cassidy morreu. Tá, agora a gente tem que jogar contra um Cassidy 16. Quando o boneco joga é foda, né, velho? É. Esse Cassidy é embaçado, velho. Mas tá bom, mano. Você tá fazendo uns pequenos milagres aqui, velho. Porque basicamente no draft o time dos caras tá mó pica. Acho que GG não é deles não, mano. Eles vão dar over daqui. Perdemos o jogo? Mano, eu vou voltar pra limpar o Rift, velho. Se pá, a gente perdeu o jogo. Limpa o Wave. Não, a gente perdeu o jogo. Meu Deus, não é possível. Perdeu, acabou, velho. Não é possível, mano. Não, dá pra salvar. Vai, que é GG nosso, vamos que é GG nosso. Ó, esse verde maluco. Meu Deus. Tem que ser GG. Tem que matar o caçadinho. Não pode dar o... Na verdade, só segue ele, não dá mana pra ele. Papo reto. Mano, alguém tem pra fazer ninguém tem TP. Dá GG. Ai, deram mana pro caçadinho, velho. Não, mas tá de boa. Se ele não der B, tá bom. Matei! Vamos. É GG, a gente ganhou. Só vai ter a Sivir, mano. Mas a Sivir não faz nada em mim. Mandei GG no Al pra zicar eles, né? Ai, caralho! Caralho! Ganhou. Tá safe. Pode comemorar. Que delícia, viado. Mano, é muito bom ganhar de caçadinho, papo reto, velho. Caralho. Bem jogado, mano. Olha que coisa linda, velho. Ai, o Graves ainda morreu, esse pato! Ganhamos! Coisa linda, ai, família! Galera! Caramba! Vamos, Mylen! É, e sim, essa aqui foi God, velho. Vou roubar a cura deles aqui. Aí vou tomar bastante dano. Ó. Oh. Tô com medo, não. Será que ele volta? Matou. Dalo! Boa! E o cara também pegou quarta cura, só que pra mim não é tão bom. Ah, que Zed bobo, mano. Legal. Vou dar face check no Zed. Vai recuante. Vou dar um daninho aqui só pra... O Zed morreu. Vamos no Rick. Ah, esse ganhou. Ah, GG. A terceira kill, né? Beautiful. Ele é gostosinho, tá ligado? Ele não... Ele dá muito dano e sai vivo. É bem roubadinho. Pô, eu brinco aqui, velho. Eu dou um pouco e vaso, tá ligado? Oh. Ai. Peraí que eu trolei, tá? Eu tô tancando. Parei de tancar. Matei. Nice, garotão. Oh, a gente passa cara. Beleza, tô vivo. Tá de boa. Oh! Aqui tira. Mata a Morgana. Aham. Mata ela. Ah, calma, eu tô sem cooldown, velho. Arquim? Dei um foguinho ali. Tava sem cooldown. Pegou? Boa, garoto. Cara, essa foi pode. As três formas de vencer nesse modo. Destruição de torre, alcançar nível 12, abate do oponente. Link do Tip Space pra você jogar aqui na descrição. Lembrando, jogue com responsabilidade, sempre com aquele troco do pão, beleza? Pra você ter um entretenimento somente, porque o foco aqui é diversão, rapaziada. Mais 18, lembrem-se disso.